a Giovana Viana. Gente, hoje é o terceiro dia de acampamento. E produção, roda a vinheta! Começando o terceiro dia de Camp Mid, já tem resumo do que a gente vai fazer. Durante o dia de hoje, o povo está aqui na disputa do café da manhã. O verde já ganhou pontos. É isso aí, bora, mais um dia. Bora ver quem chegou primeiro. Olha aqui, 21, 21! É 21! 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, galera, o primeiro ponto de organização do café da manhã vai para a equipe verde! Melhor hora, né, Giovana? Que hora que é? 7 da manhã. O quê? Vamos lá, galera, pra começar o nosso dia com muita animação aí, exposição, soltando esse esqueleto. Alongamento pra acordar. Equipe verde! Vai, roda, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vai, 10. Já foi, 10. Quero ver se vai contar assim lá. Vai, volta. Pula. Vai, joga a bolinha. Ah, vai. Vai, Giovana, rápido. Vai, biscoito. Ai, bota cabeça pra trás. Vai. Olha pra tia, olha, devagar que treme, ó. Pensa. Ó, joga pro olho devagar. Ó, joga. Vai. As duas. Vai na mão, vai. Desce, não espreme a esponja. Vem, Vai, bate na mão dela lá, bate na mão. Não foi não, hein? Tá desesperada pra essa piscina. Galera, acabou a gincana aqui e agora é piscina. Vai, se joga! Não, pessoal, vai. Ai! Amiga! Boi, tuque, boi, tuque. Queimado rolando agora. Ih, queimou. Eita. Sai daqui também, fica aqui no meio, gente. Vai ficar mexendo. Manuel. Jogador aqui. Vem cá, garota. Para de medo. Gente, vai ter a brincadeira agora do padeiro maluco. Eu já vi ele ali. Já viu? Ele tá na porta. Quem mandou? Tá falando com o Jota aí, ó. Ele te pegou. Padeiro maluco. Tá jogando a farinha nas criançadas toda aqui. Pegou. Gente, o padeiro maluco tá vindo atrás daqui da gente. Cadê ele? Vem ele lá. E acho que ele foi pegar mais farinha, hein?
Pegou, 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 Eita, deu mole! Vai, Nick! Pegou a Nicole também. Vai dentro, tem gente perto da hora. Ai, pegou! Giovana! Padeiro te pegou! Faz isso aqui, Giovana. Meu Deus! Agora é a vez dela, hein? Vamos ver. Vem, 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 sim! Selfie Beach! Caraca, padeiro! Tem uma escorregadão pra trás. Padeiro! Padeiro! Aí, padeiro! Ô, menino! Galera, hoje tem festa baiana aqui no Country. Olha que linda a gente, nosso lanche da festa baiana. Olha quanta delícia. Aloha, sunrise, aloha, sunrise. Hora da dança! Na festa havaiana! Imitando os tios! Oh, bebê! É os tios que tá no comando! Agora é o melhor momento da noite. Porque tem o que, Gi? Ah, tio Neto. Tem o que? Tem o que? Fogueira. Fogueira. E quando tem fogueira tem o quê? Tem História de... terror. Eita, e aí, estão preparadas? Vambora, vambora. Tem alguém com medo aí? Tem, Giovana? Tem. Tá com medo? De que você tá com medo? O que desculpa? Que tipo de escuro? É o tio. É, Que ele vai se vestir de alguma coisa. e aí conta a história? Ai. Sim. Tá me Calor? telefone, mãe, meu rosto. Ah, calor! Tio, sai da frente! É porque eu sou quente. Todo mundo esperando aqui a história de terror, Giovana. Nós estamos em círculo aqui. E aí o tio vai contar uma história. E nessa história aparece alguém. Meu Deus! Lembra do ano passado? Lembro. A Helena, as meninas, a Dudinha ficaram com medo. Aí correndo pro... Você vai ficar com medo, Helena? Ano passado ficou por quê? Vocês tiveram medo hoje? Eu fiquei com medo dele apagar tudo. Eu tava com mais 7 cores no braço. Ele apagou tudo, meu. Sério? Sério. A gente trabalha com a recreação há muito tempo, mas a gente entende que recreação também é ensinamento. A gente tem a obrigação de passar pro próximo. Esse conselho, ele é um ritual milenar, muito tradicional nas tribos indígenas, aonde todas as tribos se juntavam para poder passar os seus conselhos e conhecimento para a galera mais nova que estava vindo, certo? E nesse ensinamento, gente, nesse ritual, era onde você deixava as coisas ruins irem, o fogo leva, e galera, as coisas boas, a gente fazia um pedido, eles faziam um pedido, certo? Entramos em qual ano, galera? Pode responder, 2025! Certo? A partir de agora, eu preciso de muita atenção de vocês, certo? Para vocês conseguirem entender a mensagem que nós queremos passar, ok? Vou passar a palavra agora pro tio Neto, e a gente vai continuar o nosso pouco de conselho, beleza? Galera,
peço que vocês permaneçam em silêncio para poder conseguir entender o que a gente quer passar para vocês, ok? Galera, é o seguinte. Agora eu vou contar uma historinha pra vocês, tá legal? Essa é a história da Ilha dos Sentimentos. Aqueles sentimentos que vivem aqui dentro da gente. Eles são amor, tristeza, luxúria, nojinho também. O nojinho também é um sentimento, tá legal? Todos eles viviam em perfeita harmonia aqui dentro da gente. Essa ilha falou assim: eu vou alagar a ilha de vocês. Vou alagar. E vocês vão entender o porquê. E assim ele sumiu. Então a maré começou a subir. Começou a adentrar as praias, a adentrar as casas, as lojas e mercados. E eles começaram a querer sair daquela ilha. O amor, gente, como principal sentimento, ele ficou na praia, ajudando todos a sair e retirar suas coisas. E foi ficando cansado, nadando de um lado, nadando para o outro, até que passou o barquinho da tristeza. E ele gritou: tristeza, me ajuda! E se entrar mais uma gotinha de água no meu barco, a gente vai afundar nós dois. Não posso ajudar você. E continuou sua viagem. A luxúria passou com todo o seu ouro, todo o seu bem conquistado em vida. E o amor gritou: me ajude! E a luxúria respondeu: amor, eu não posso. Meu barco já está muito pesado. Até que lá no final veio um barquinho, bem devagarzinho, remando, com um senhorzinho, bem velhinho em cima, gritando pro amor: amor, nade na minha direção, amor, que eu vou te salvar, eu vou te ajudar, amor. Nada pra cá. E aquele último golinho de energia que ele tinha, ele usou para ir até o barquinho do senhorzinho. Aquele senhorzinho no barco era o tempo, amor. O tempo é o bem mais precioso que você deve ser valorizado. Utilize seu tempo, passando momentos bons de alegria, felicidade, sorrindo, como esse que vocês estão passando aqui, gente. Em família, com amigos. Tá contando uma história bonita, novas amizades. Esse é o maior sinônimo de amor. Amar o próximo. Então eu quero pedir um pouquinho do tempo de vocês agora. Que olha pra pessoa que está do seu lado. Mesmo que não for o seu melhor amigo. Dá um abraço nessa pessoa. Diga eu te amo. Eu já tava abraçando. Vai, diz eu te amo pra essa pessoa. Agradeça por esse tempo que vocês passaram aqui. E mais o tempo que vocês vão passar. Amanhã tem muito mais. Domingo tem muito mais. Te amo. Por essa vida. Eu te amo. E todo esse amor. Tá legal? Galera, Te amo. te amo. Te amo, amiga. Que vocês amem mais, gaste o tempo de vocês. Daqui que é o algodãozinho, tio. Ó, é pra gente poder deixar as coisas que foram passadas pra trás e pedir que vocês querem, não para 2025, mas sim pra vida inteira. Saúde, prosperidade, estar sempre em família, entre amigos, tá bom? Pensa direitinho no que você quer, tá bom, meu amor? Você tá falando, não só fale da boca pra fora. Tá legal? Não só fale da boca pra fora. Fala pra ele o que você quer deixar. Aquele sentimento íntimo que você não contou pra ninguém. Falar o que a gente quer deixar pra trás de 2024 e coisas boas de 2025 que a gente quer. Conta pra ele bem baixinho. Vamos pedir aqui mais amor, mais saúde, né? Mais segurança, né? Menos violência, mais paz. Foi uma trollagem, teve a fogueira, mas não teve história de terror. Foi uma história até muito bonita de amor, né? Marshmallow na fogueira. Vamos pra fogueira? Joga? Isso. Galera, é muito bom. Muito bom. Gostou da história? Não, ficou com medo da história? Tá mais tranquila? Amor, que amor. 1h da manhã e essas crianças aqui todas ligadíssimas. Falta uma carta pra mim que eu fiz descarte. Tá ganhando. Tô com uma carta.